quando eu cheguei aqui na Nova Zelândia, eu vim como turista e eu estava aguardando a documentação do meu marido junto com o visto de trabalho dele. E durante esse tempo de espera, uma amiga brasileira me deu a sugestão de trabalhar como voluntária numa escolinha, justo a mesma escolinha que o filho dela estudava, a escolinha como no Brasil uma creche. Então eu aceitei a sugestão, porque eu pensei, é uma oportunidade de falar com pessoas, tentar se comunicar, porque eu não sabia nada de inglês, muito básico do básico, dizer oi e tchau, apenas. Eu aceitei a sugestão dela e fui até a escolinha, pedi para ser voluntária na escolinha. Aliás, foi uma ótima sugestão, porque uma oportunidade de trabalhar com crianças, estar próximo de crianças e um local que não tinha tanta exigência assim, por ser um trabalho voluntário, e ter a oportunidade de conhecer realmente, entrar, mergulhar na cultura daqui. Então foi me solicitado que preenchesse algumas papeladas, informações, fazer cópia da minha documentação, do meu passaporte. É claro que preencher esses documentos eu precisei da ajuda do meu marido para traduzir, saber o que estava pedindo e escrever em inglês para eles nesse relatório. E eles me passaram que levaria mais ou menos um mês e meio para tá tudo certo para eu poder ser voluntária na escolinha, porque eles precisavam que o governo verificasse os meus antecedentes criminais. Então eles fazem isso, principalmente para trabalhos que envolvem crianças ou idosos, acredito que é a área da saúde, algumas áreas é necessário fazer esse policy check, que é antecedentes criminais, né, que a gente tem no Brasil. Eu também tirei um pela internet no Brasil, no site do Brasil, para entregar com a minha documentação, mas eles precisavam que o governo fizesse isso também, fizesse essa solicitação e verificasse e passasse um documento para a escolinha, para eles poderem aceitar o meu trabalho voluntário. Então foi um período de um mês. Dentro desse mês teve seus altos e baixos. Imagine só, eu sem ter condições de falar ou me comunicar muito bem com as pessoas e eles tentando se comunicar comigo. Algumas coisas que a gente aprende no inglês, o inglês no Brasil, ele tem um sotaque americano, porque tudo que vem em inglês pra gente é americano, as músicas, os filmes, tudo, séries, tudo envolve o inglês americano e a gente acaba ouvindo bastante o inglês com sotaque americano. Só que aqui na Nova Zelândia o inglês é totalmente diferente, não na escrita, não em como você escreve, como você lê, mas sim na pronúncia. Então eu tive algumas dificuldades, foi bem frustrante, porque algumas coisas que eu podia falar e o meu sotaque, e como eu falava com o sotaque americano, o sotaque do inglês americano, às vezes as pessoas, o professor, os pais não me compreendiam. Mas isso eu vou deixar para um próximo vídeo, para falar sobre a diferença do inglês americano com o inglês kiwi, que é o inglês daqui da Nova Zelândia. Então, eu venci aquele um mês de trabalho voluntário na escolinha. Logo, meu visto de trabalho chegou, a gente fez a aplicação e meu visto de trabalho chegou, eu já podia trabalhar. Foi assim, questão de 3, 4 dias de diferença de eu receber meu passaporte carimbado com meu work visa. Surgiu uma vaga de trabalho nessa mesma escolinha que eu fiz trabalho voluntário.
uma vaga para trabalhar na cozinha. Por uma oportunidade e sorte grande minha, a pessoa que estava saindo falava português, ela era brasileira. Foi até mais fácil a transição, porque ela me passou tudo em português. Foi aos poucos eu consegui me adaptar e fazer muito bem as tarefas, o que eu tinha que preparar para as crianças. Então eu trabalhei na cozinha, preparando as refeições das crianças e cuidando com a organização lá durante 9 meses. E agora eu atuo como a professora substituta. Então, quando os professores estão de férias, quando alguém falta, então eu estou fazendo essa substituição na escolinha. Digo novamente para vocês, a oportunidade vem quando você faz algo, quando você levanta cedo e vai atrás do que você quer e vai atrás do seu objetivo e do seu sonho. E mostre às pessoas, né, ao empregador, ao quem for, que você é bom no que faz, que você é comprometido. Essa daqui foi a minha história resumida de como eu consegui um emprego na Nova Zelândia, como eu consegui um trabalho sem falar nada de inglês. Espero que vocês tenham gostado. Eu vou, de vez em quando, estar compartilhando essas experiências que eu tenho aqui e outras experiências que podem ajudar você, né, que sirva de inspiração. E se vocês tiverem alguma pergunta, alguma dúvida, pode deixar aqui nos comentários. E até a próxima semana!